Fala galera, Maicon Soft na área, trazendo pra vocês, mano, para tudo que vocês estão fazendo. Primeiro, se inscreve nesse canal aqui, Gali Meng, mano, meu parceiro muito top. Manda um salve pra rapaziada aí, Gali. E aí, rapaziada, beleza? Tranquilidade? Como é que vocês estão, galera? Tranquilo, só os marotos. Bora aí conferir meu canal, que é um canal muito legal, hein, mano? Vocês não vão se arrepender, hein? É isso mesmo, galera. E faz vídeo de farm, tá fazendo mais Samekai junto comigo, tá ligado? A gente faz também Forza, mano. Ele tá colando comigo geralzão mesmo. Então, galera, eu quero que vocês vão lá em peso, mano. Demorou? E coloca lá a hashtag Microsoft que eu vou estar indo lá trocar ideia com vocês, beleza? Então, bora pro vídeo e é nóis! Fala galera, Maicon Soft na área, trazendo pra vocês mais um vídeo de SLR, mano. Eu espero que vocês gostem, então já para tudo que você tá fazendo, já se inscreva, já deixa aquele like maroto e vambora pro vídeo, hein, mano. É nóis. É, galera. Viemos aqui buscar umas encomendas pro patrão, né? Essa vanzinha aqui é até bonitinha pra andar, rapaz. A bicha anda demais. Essa daqui é a da firma, tá ligado? Muito filé mesmo. Tô curtindo ela demais. É, o patrão tá pagando bem, né, mano? Tô trampando lá na oficina lá, né, mano? Tá dando pra fazer umas paradas bem bacana mesmo, bem mística. Eita, mano, quase que eu passei aqui o sinal vermelho. Ô, louco, doido. Posso passar o sinal vermelho, não? Eita, aí. Vamos esperar aqui o sinal abrir, né, mano? Daqui é modelo. É, eu tô aqui sem saber o que que eu faço. Vou ver aqui se eu vou levar as encomendas pra ele. Levando as encomendas pra ele, eu vou lá em casa, né, mano, mexendo meus carros. Porque eu tenho racha hoje. Vai ter alguém buzinando aqui na minha frente, mano. Você tá buzinando eu aqui, tio? Uai. Sou doido aí, tá buzinando eu aí o quê, mano? Viagem, rapaz. O cara buzinando eu, mano, ó, a ideia. Tá bom mesmo? Você tá buzinando pra quê mesmo? Uai, doido, eu não tô entendendo você não, tô fazendo nada de errado não. Então pega eu então, meu irmão. Pega eu então. Vanzinha anda, galera. Vanzinha anda, mano. Vanzinha aqui anda de boa. Vambora, mano. Vambora. Nossa senhora, mano. Eu bati, foi de frente aqui, velho. Rolou um acidente aqui agora. Nossa, mano. Que viagem, velho. Eu fiquei prestando atenção aqui, mano, nó. E vacaei, o cara voltou, mano. Será que aconteceu alguma coisa com a vanzinha, mano? Tem que ver aqui, mano. Nossa, mano, nossa, ela tá intacta, graças a Deus. Dá pra nós ir trampar ainda, velho. Vambora então, mano, que eu vou devolver as paradas aqui que eu tenho que devolver, tá ligado? E vão lá em casa que eu tenho que mexer no goleta pra gente ter racha hoje. Eu vou até cortar aqui na contramão, mano, tá ligado? Vou até passar esse sinal vermelho aqui que o pau tá quebrando, mano. O pau tá quebrando. Vambora. Vamos dar uma puxada aqui. Já vamos dar uma acelerada daqui, modelo. Vou passar o sinal vermelho aqui, mano. Que nós é muito doido mesmo. Os caras tudo buzinando eu, mano, ó. Deixa eu virar aqui devagarzinho, né, mano. Tem que virar aqui devagarzinho. Galera, tem gente que tá falando aí que a facecam tá ruim, porque eu toda hora fico aparecendo nela. Só que eu vou arrumar um jeito aí de tá resolvendo isso aí, beleza? Então vambora, mano. Bora chegar aqui. Deixar a vanzinha aqui e pegar o carro, né, mano? É, galera. Chegamos aqui na garagem do patrão. Vamos tá pegando meu gol aqui. Vamos tá indo embora, né, mano? Pronto, galera. Cheguei em casa aqui, mano. Chegamos em casa daquele modelo. Né, velho? Tô aqui sem saber o que que eu vou fazer nesse gol. Ninguém me deu ideia de cor pra pintar, tá ligado? Ninguém deu ideia de cor pra pintar. O goleiro é até bonitinho e tal. Mas eu acho que ele não vai aguentar o racha constantemente não, viu, mano? Eu acho que ele não vai aguentar o racha constantemente não. Vou tá dando uma esperada aqui. É, porque eu tenho que ver se dá pra gente fazer uma modificação. Pedi um cara pra trazer um motor AP 1.8 turbo, se eu não me engano. Um AP 1.8 turbo, né, pra ele, pra tá trocando o motor dele. Né, o cara ficou de levar, assim que ele levar eu vou pegar a vanzinha lá. Do nosso parceiro lá, pegar a van lá do meu patrão, né, mano? Pra ir lá buscar o motor, né, mano? Aí eu já encomendei o motor, já encomendei também uma sonzeira, né, mano? E os bancos, né, mano? Porque sem os bancos fica complicado a gente carregar uma novinha, né, mano? Tem que ir lá na casa da mina ainda. Tem que ir lá na casa da mina ainda, né, velho? E aí fica difícil, dá nem pra sair pra levar pra comer um cachorro quente, né, mano? Ó, pra você ver que viagem. Mas tá bom, mano, tá bom. Vamos que vamos, né? As rodas eu vou fazer mais pra frente. Eu vou esperar montar o motor primeiro. Trocar o motor e colocar aqui, né, os bancos tudo aqui. Pra dar um rolê com a galera, sair com a mina daquele modelo. Entendeu?
Então, vambora, mano. Vambora. Tá o dia. Tá de dia ainda. Mas tá quase anoitecendo. Então a gente daqui a pouco já vai pegar um rachinho. Eu vou ver se a gente consegue ganhar aí umas duas. Porque a gente tá em 19º, né, mano? A gente desceu o prestígio. A gente tava em 18º. Então a gente vai cair matando pra dentro desses caras. É, galera, ficou de noite aqui. Bora lá então pros racha. Vamos dar um rolê com goleta. Tô pensando em trocar ele, viu, galera? Tô pensando em fazer umas paradas com ele. Eu não sei o que, que eu vou fazer. Não tem um cara aí querendo fazer uma catira comigo. Eu não sei se eu vou fazer a catira com ele. Mas eu quero colocar os banquinhos nele primeiro. Pra dar aquele rolê. Pra dar aquele rolê chave, tá ligado? Então vambora pras ruas, mano. É, galera. Aqui na porta já, ó. Aqui na porta já, pelo que eu tô vendo, já tem um racha. Eita, mano. Quase que os caras batem em mim, mano. Que viagem, velho. Vamos ver, mano. Vamos caçar. Eu vou passar por aqui não, mano. Que eu tô vendo a hora de dar um BO. O Golzeta tá andando demais, mano. Tá dando uns bugzinhos na mão, vocês estão vendo, né, mano? Eu tô arrumando um jeito de fazer umas paradas. Eita, mano. O povo tá arrancando aqui, ó. Nossa, só carro bruto, mano. Vamos começar a participar, né, mano? Que eu quero rank. E eu quero pegar um dos mais fortes. Quero ser um dos mais fortes. Ó, tem um cara aqui com Chevette. Tem um com Chevette 88, tem um outro com Evine. Vamos pegar mais um de Chevette, né, mano? Marcos alguma coisa. Vamos ver se o Chevette dele é potente. O Chevette dele é pica mesmo, que nós vamos cair pra dentro, meu irmão. Ué, mano, eu já corri com esse cara. Ele ganhou o rank de mim como? Vambora, hein, mano. Vamos acelerar, velho. Ih, mano, o carro dele nem me viu. O outro deu racha. Esse cara aqui não deu racha, não. Boa, mano. Levamos. Levamos um já, 2.000 conto. O Chevetinho tá até filé, hein, mano. Gostei desse Chevetinho dele aí, viu. Nó, demais. Ganhamos 2.000 conto, né, galera. Vamos pegar mais racha. Eu acho que os caras agora vai ficar um pouco mais difícil. Mas vamos ver, mano, até onde é que o nosso goleta vai, tá ligado? Eu quero ver se ele tá isso tudo mesmo. Eu só não tô gostando dessa parada da suspensão dele. Mas vambora, mano. Ó, tem uns caras, uns bichos doidos vindo aí, mano. Nossa, mano, acelerei demais, você tá doido? Participar. Vamos ver aqui. Tem dois caras aqui, mano, o 16º. Vamos pegar o 16º, que aí a gente já vai subir uma colocação, tá ligado? Já fica chave, mano. Subindo a colocação já fica chave. Pegar aqui o Vitor. Vitor Speedwheel. É isso aí, mano. Vamos ver se ele aguenta mesmo a pressão. Nossa, ele tá com Civiqueira, mano. Ele tá com Civiqueira de neon e a porra toda. Vamos ver se ele aguenta, mano. Vamos ver se ele aguenta. Esse aqui eu vou fazer de terceira pessoa. Ih, mano, aguenta não. Aguenta não. Vai aguentar não, mano. Eita, mano. Ô, louco, meu irmão. Ele usou nitro ali, hein. Ele usou nitro ali, doido. Ele usou nitro ali, mano. Ele usou nitro ali, tenho certeza. Poxa, mano. Sacanagem, velho. Meu carro tem nitro não, mano. O carro tem nitro não. Nós ganhamos 2.000, perdemos mais 1.000, mano. É, filho. Vamos começar a mexer aí, porque daí pra cima já é outros 500, mano. Daí pra cima já é outros 500. Bora lá, mano. Eu vou correr de novo, mano. Vou correr de novo. Vai ficar assim, não. Eu vou pegar esse cara aí. Eu podia ter ganhado essa corrida, velho. Ó, o carro tá andando bem, mano. Foi um Deve que foi vacilo meu, mano. Foi vacilo meu, tenho certeza. Pera aí. Deixa eu jogar a ré aqui. Não, pô. Não é assim, não. Ó, só tem o 17º agora. Eu perdi pro 16º. Não, que sacanagem, mano. Vambora, mano. Ó, esse cara aí parece me prestar, hein. Tá de Civic também, mas o Civic dele não tá tão tunado igual o outro, né. Ah, esse aí ficou pra trás, fácil. Ganhei, né, mano? Ganhei fácil. Nossa, ele ainda bateu no meu carro, mano.
Sacanagem, velho. Nossa, tá bom. Nossa, mano, ele arrebentou meu carro. Nó. Mas tá bom, mano, tá bom. Vamos ver aqui o que vai dar. Nossa, mano, eu vou depois dessa, eu vou até pra garagem de boa mesmo. Chegamos aqui na garagem, galera. O povo rebentou meu porta-mala. Não sei se eu vou arrumar, mano. O carro tá andando bem, mas eu tô sentindo alguma coisa. A gente não vai ficar muito bem com isso não, mano. Ó, tamo em 17º. O Vitor ganhou da gente bonito, né, mano? E eu fiquei meio assim. Aí vamos ver o que vai fazer. Eu espero que vocês tenham gostado desse último episódio de SLR, mano. Se você gostou, já se esquece de se inscrever, de compartilhar, de deixar aquele like marotaço, beleza? E breve vai vir o próximo episódio, então aguardem, tamo junto, é nóis! Fala galera, Maicon Soft na área, trazendo pra vocês, mano, para tudo que vocês estão fazendo primeiro, se inscreve nesse canal aqui, Gali Meng, mano, meu parceiro muito top, manda um salve pra rapaziada aí, Gali. E aí, rapaziada, beleza? Tranquilidade? Como é que vocês estão, galera? Tranquilo, só os marotos? Bora aí conferir meu canal, que é um canal muito legal, hein, mano? Vocês não vão se arrepender, hein? É isso mesmo, galera. Faz vídeo de farm, tá fazendo mais Samecar junto comigo, tá ligado? A gente faz também Forza, mano. Ele tá colando comigo geralzão mesmo. Então, galera, eu quero que vocês vão lá em peso, mano. Demorou? E coloca lá a hashtag Microsoft, que eu vou estar indo lá trocar ideia com vocês, beleza? Então, bora pro vídeo e é nóis!